Valeu, galera! É isso aí, um abraço, até mais, até meia-noite a gente tá online. Minha canequinha pintada à mão. Uhul! A nossa comunidade do áudio e vídeo precisa disso realmente. Os equipamentos essenciais. Fazer um cálculo de banda, suprir isso. Você já cansou de ver o tamanho do alto-falante? E o subwoofer tá escondido ali no cantinho. Incrível. Quando existe 2 canais. A gente fala em tempere porque é a visão clara de um raio de 8 ohms, 5.1. O posicionamento da caixa de som. Todo o trabalho em equipe. Conhecimento também que foi compartilhado do Chico. Aqui na Audio Prime.